Fred Silveira, que está participando com a gente hoje aqui no BGM. Acordou cedo, hein, Fred? Bom dia para você, primeiramente, meu amigo. Fred, que vai falar do sorteio para as barracas às margens da rodovia para a festa de Trindade. Esse sorteio está previsto para acontecer hoje, né, Fred? Exatamente. Bom dia, Marcelo. Bom dia para você que nos acompanha. Quero dizer para você, Marcelo, é sempre uma honra participar com vocês aqui no horário de manhã. Ó, esse sorteio, que inclusive no começo da semana teve uma pequena confusão, era ponto facultativo, algumas pessoas não conseguiram entender direito e acabaram vindo aqui para a Goinfra para participar desse sorteio. Mas o sorteio de verdade acontece hoje. Inclusive, nós chegamos aqui muito cedo e nós já vimos que tinha fila de carros aqui chegando. Detalhe, o sorteio só é a partir das 8 horas da manhã, mas claro que algumas pessoas acabam chegando mais cedo. Não precisa, mas o pessoal acaba vindo para chegar mais cedo. Eu estou aqui com o diretor de gestão integrada aqui da Goinfra, que vai falar com a gente, o Marcos. Marcos, o sorteio acontece a partir das 8 horas da manhã de hoje. Eu queria que você explicasse como que vai funcionar esse sorteio. Eu já vi que o sorteio é só para quem estiver aqui presencialmente. Bom dia. Bom dia, Fred. Bom dia a todos que nos acompanham nessa manhã de quarta-feira. Bom, Fred, como você bem disse, o sorteio é hoje, às 8 horas da manhã, aqui no auditório da Goinfra, aqui no Conjunto Caiçara, tá? É importante lembrar, Fred, que não precisa aí se adiantar, pessoal, tem os horários escalonados, tá? Então, dependendo da área que você escolheu na rodovia no momento da inscrição, existe o horário, inclusive se está sendo divulgado, foi divulgado nos veículos de comunicação e também no próprio site da Goinfra, tá? Então, para ter uma noção, a rodovia é dividida em 6 áreas, né? O horário da primeira área é 8 horas da manhã e aí, subsequentemente, também os outros horários, né? Bom, o que pode ser comercializado lá na rodovia a partir do sorteio, né? Produtos alimentícios, vestuários, né? Bijuterias, né? Bebidas não alcoólicas, tá, pessoal? Vamos refrisar isso. Então, bebidas não alcoólicas podem ser comercializadas, né? E lembrando, Fred, que tivemos aí um aumento de 35% referente ao ano de 2019, que foi o último ano que tivemos a festa, né, o evento, né? Esse ano foi 1.326 inscrições, tá, que ocorreu, e essas inscrições elas foram divididas nessas áreas, tá? A área 5, uma curiosidade, que fica ali perto do Centro de Apoio dos Romeiros, foi que teve mais inscrições. 383 inscrições para 20 vagas. Essa, é interessante. Essa é considerada a área nobre. Agora, o que eu quero saber é o seguinte. Quem não estiver presente aqui, como é que funciona? A Goinfra vai entrar em contato? Como é que funciona? De repente, sorteou o Marcelo Vidal. Marcelo Vidal não está aqui. O que é que acontece com ele? Bom, como eu bem disse, o sorteio inicia às 8 horas, tá? O sorteio é escalonado. Tem que estar presente o interessado. Alertamos também para que venha somente a pessoa que fez a inscrição, né? A gente evitar aí o tumulto e qualquer tipo de situação aí. Então, tem que estar presente, vai ser sorteado a partir daquele horário especificado. A partir do sorteio, quem for contemplado vai gerar uma taxa, tá? Uma guia de recolhimento de R$ 33,74, que deve ser efetuado o pagamento até o final do mês. Quem não fizer o pagamento, aí é chamada a lista de reserva, que também vai ser sorteado hoje, entendeu? Mas tem que ser presencial, pessoal. Tem que estar aqui, comparecer, tá? Para poder participar aí com a documentação pessoal, tá? E a inscrição do sorteio que foi realizado. É isso. Olha, deixa eu refrisar, deixa eu trazer a informação para você que está em casa. São o seguinte, são 166 pontos e foram aí 1.326 inscritos. O sorteio, como o Marcos disse, acontece a partir das 8 horas da manhã de hoje. Você tem que vir presencialmente com toda a documentação. Depois disso, se sorteado, gera taxa. Essa taxa tem que ser paga até o final do mês. Quem não seguir todas as regras, acaba perdendo a vaga. Então, Marcelo, eu já até conversei aqui com o Marcos. Eu acho que no ano que vem eu vou tentar uma vaguinha para vender um picolé lá, para aumentar a renda para mim. Ó, você que está em casa, está querendo, fez a inscrição, você pode vir então, que é a partir das 8 da manhã. Não precisa correria não, viu, Marcelo? Tá certo, valeu, Fred. Obrigado pelas informações.